cold bones. Yeah, that's my love. She hides away like a ghost. Ooh, does she know that we bleed the same? Maurício e Eduarda, hoje vocês estão aqui para publicamente declarar que querem pertencer um ao outro. Vocês nos convidaram para testemunharmos esse momento tão especial da vida de vocês. E vocês escolheram uma palavra de 1 Coríntios 13. O amor é paciente. O amor é bondoso. Não inveja. Não se vangloria. Não se orgulha, não maltrata, não procura os seus interesses, não se ira facilmente, não guarda rancor. O amor não se alegra com a injustiça, mas se alegra com a verdade.
O amor tudo sofre, tudo crê, tudo espera, tudo suporta. Assim como estamos, vamos ter uma palavra de oração. Amado Senhor, obrigado por esse poema, por essa palavra que Maurício e Eduarda escolheram para suas vidas. Cuide deles. Senhor, que sejam um suporte um ao outro, que estejam prontos a caminhar juntos em todas as circunstâncias. Guarde-os de todo mal. Guarde-os na sua caminhada, nós te pedimos de todo o coração. Eu gostaria de perguntar, na presença de Deus e das familiares, das testemunhas de vocês, Maurício, Felipe de Sá Marque, você aceita a Eduarda Raquel Prisigoda Alves da mão de Deus como tua esposa até que a morte vos separe? Então responde sim. De igual modo, eu te pergunto, Eduarda Raquel Prisigoda Alves, tu recebes o Maurício Felipe de Sá Marque da mão de Deus como teu esposo, se for este o firme propósito do teu coração, então responda sim. Que Deus abençoe esse propósito de vocês. Uma aliança não tem início, não tem fim. Assim Deus quer o nosso amor, o nosso casamento, o nosso compromisso. Que Deus abençoe esta união. Deus, o Pai, o Deus eterno, abençoe esta união de vocês, que Ele dirija os passos de vocês, que a Tua boa mão, Senhor, esteja com eles, hoje e sempre, em nome de Jesus, amém. Assinados os documentos legais, eu quero declarar-vos marido e mulher. O que Deus uniu não separa o homem. Siga o caminho de vida como um só. Que Deus os abençoe. E agora o povo quer ver. Pode beijar. Que o Senhor levante sobre todos nós a sua face e nos dê a sua paz. Amém. Senhoras e senhores, agora nós vamos receber os recém-casados. Vamos fazer uma brincadeira aqui, pergunta sobre o relacionamento dele. Maurício e Duda, quem notou o outro primeiro? Quem é que tomou a iniciativa aí na hora da conversa? Quem tomou a iniciativa do primeiro beijo? Quem é que pediu em namoro? Botasse ele na parede. Quem disse eu te amo primeiro?
Ah, eu imaginei, eu imaginei. Quem começa as discussões? Duda, quem é o mais dorminhoco? Tia, essa... A gente colocou essa pergunta, mas vai ficar ruim aqui pro Maurício. Quem é o mais mão de vaca? Quem falou primeiro sobre casamento? Duda? Quem é que pediu em casamento aí dos dois? Ah! E agora, a última pergunta. Quem ama mais o outro? Oh! Uma salva de palmas pra eles. Agora eu quero ver se a aula de dança deu certo. Salva de palmas! Chegou aquele momento que a mulherada mais espera na festa. I'm going out tonight, I'm feeling alright. Gonna let it all hang out. Uma salva de palmas para a campeã. A little bit of Monica in my life, a little bit of Erica by my side, a little bit of Rita's all I need, a little bit of Tina's what I see, a little bit of Sandra in the sun, a little bit of Mary all night long, a little bit of Jessica, here I am, a little bit of you makes me your man.